a todos, pessoal, daqui quem fala é o Dark e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E para quem não me conhece, eu sou o Dark Frame e tenho dois cabritos de estimação e um deles foi atacado muito recentemente por cães selvagens. E entretanto eu tive que mudar de casa, eu tive que fazer imensas coisas, mas ele já está bem agora porque eu deixei-o numa quinta. E é essa quinta que eu vos quero dar a conhecer hoje. Mas a quinta é bem longe daqui, ainda vamos ter que andar um bom bocado e pelo caminho eu vou-vos mostrar coisas muito interessantes mesmo que eu até já revelei lá no meu trailer quando vim aqui para casa. Tem máquinas abandonadas lá, tem tratores, tem trituradoras e tudo, tem lagos com sapos, com tudo lá dentro. Então pelo caminho, pessoal, eu vou-vos mostrando essas coisas todas. Talvez faça vídeo sobre isso e tudo, se vocês comentarem aí. E estou aqui com o Dante. Olá, tudo bem? É isso. Deixem o like, subscrevam e bora para a aventura. Dante, o que é que tu estás a fazer? Anda cá, Dante. Isso é a casa do vizinho. Anda embora. Dante, porquê é que pintaste o cabelo de verde? Porque eu sou o Joker agora, man. És o Coringa. Eu sou Coringa português. Bora lá então, pessoal, já estou aqui com o Dante, agora é só para a aventura, é só explorar. E já sabem, pessoal, se forem novos aqui no canal, inscrevam-se, deixem muito like. Dante, o que é que estás a fazer, Dante? Eu só ando assim, eu não sei andar de outra maneira. Dante, qual é a tua ideia? Estava a ver se isso funcionava, que às vezes estas transmissões ligadas diretamente fazem uma conjunção e depois... Não, Dante, isso não faz nada. Vejam só onde está o Body e o Bambi, ali em cima. Ai, a sério? Ali. Como é que vamos para ali? Vamos ter que subir isto tudo. Estão a ver ali aquelas... Aquilo é o quê? Relote? Caravanas. Olha isso. Pessoal, tem ali umas caravanas. Mas quê? As caravanas, são bichos, são as caravanas. Tem ali as caravanas, cuidado, são um ninho de caravanas ali em cima. Eu não sei falar. Pessoal, tem ali um ninho... Não, oh. Tu estás-me a baralhar, eu não sei falar por tua causa. Pessoal, tem ali umas caravanas, é isso? E nós temos que subir até lá. Dante, agora não me lembro, é se é por aqui ou por ali. Boa, é bom saberes que não sabes. Pessoal, eu estou com muitas dúvidas porque eu apenas deixei aqui o Body e o Bambi e eu acho que só visitei este lugar umas duas vezes. Portanto, temos que tentar. O que é aquilo? Que susto! Ei, o que é aquilo, meu? Estás a voltas. É um cão gigante! É um cavalo. Eu sei que achaste que era um cão gigante. Oi. É um pônei. É um pônei? Que louco! Dante, estamos na quinta assombrada. É o que o pônei assombrado. Ok, pessoal, acho que encontramos o caminho certo, é por aqui. Vamos ter que subir muito, Dante, muito. Pois, já deu para ver que sim, nunca mais acaba. Mas tudo por uma boa causa, pessoal, nós vamos reencontrar o Body e o Bambi, espero que eles estejam bem. Mas o Body deve estar tão sujo, mas tão sujo, porque tipo, ele é completamente branco, ele tem o pelo todo branco e aqui é só lama, é só terra, é sujidade, então ele deve estar todo castanho agora, eu não faço ideia, mas vamos ver isso. Estou cansado de subir, Dante, ajuda-me. Ajuda. Vais fazer como no Tumblr, assim. É a foto do Tumblr, olha. É a thumbnail já. Será que eu namoro com o Dante? Se namorares comigo, tu és o passivo. Tu é que levas. Olha ali à tua esquerda, Dante. Ai, grande trator fixe. É um trator abandonado, mas sabes o que é que tem à direita? Ah. Espreita aqui. Oh. É uma casa à tua assombrada. Assombrada não, abandonada. Ainda não sabe se está assombrada. Não é uma casa. Aquela tampa ali deve dar para abrir. Eu já tive uma plataforma assim parecida com esta. Ah, esta aqui? Yeah. Caraças! Achas que dá? Bora lá ver o que é que tem lá dentro. Hoje não, Dante. Hoje a missão é ver o Body e o Bambi. Isto tem que ser para outro vídeo. Pessoal, se quiserem que eu e o Dante entremos ali, comentem. Ok, Dante, agora eu não sei se é por aqui ou por ali. Eu não sei também. Eu só sei que tens as caravanas lá em cima. Já estou a ver daqui. Aquelas caravanas parecem boas caravanas do Walking Dead. Aham, nós até podemos fazer algumas recriações do The Walking Dead aqui. Dá para fazer. Olha, porque tem muito espaço aqui embaixo e tudo. E dá para fazer aqui um ataque de zombies e tudo. Mas mais do que o The Walking Dead, aquilo lembra-me o Jason. Os filmes tipo ei, do Jason, né? Yeah. Aí, vamos para ali. Vamos para ali. Olha aí. Tem muita coisa aqui. Onde é que tem o corta-relvas? Olha aí. Ih, pois tem. Que isso? Tem aqui uma rede de guarda-redes das balizas de. Eu não sei onde é que tu jogavas a bola, Dante. Isto é rede de aço. Yeah. A bola bate. Meu, mas tive uma ideia agora. Se eu arrancar o motor deste corta-relvas, eu consigo fazer alguma coisa. Com o motor dá para fazer alguma coisa. Alguma coisa com o motor. Alguma coisa exatamente. A motor. Uma banheira com rodas. Oh! Fazias tipo. Tipo um veículo. Uma banheira 4x4 que sobe montanhas. Ai, a banda fixe! Não com é? As rodas do trator dali de baixo. Esta zona aqui faz-me lembrar Call of Duty. É a zona de guerra, é a aqui. Zona de batalha. Foi no hall!
Meu, aqui dá para fazer lutas de airsoft. Ya, yeah, paintball, caneta. Meu Deus, meu, aqui surgem muitas ideias, sério. Pessoal, se tiverem a gostar de alguma destas ideias que estão a ouvir, comentem muito porque nós vamos fazer, ok? Mas só se vocês comentarem. E tem aqui mais coisas estragadas, tipo... Sei lá. Isto é que é um telefone antigo. Uma placa de som. Ei, meu, ganho da... Ui, olha para o que é que encontraste? Olha aí. Que é isso? É um cocô! É um cocô! Isto é um cocô de vaca, meu, é muito grande. Eu não sei como é que eu não pisei isso. Ou então pisei e não me apercebi. Meu Deus! Não, não pisei, não. Ok, vamos sair daqui. Bora. Ok, pessoal, estamos muito claro. Quase. Nós daqui já conseguimos ver... Ih, é mais cocô ali, Dante! Nós daqui já conseguimos ver ali as caravanas. Meu Deus! Eles estão ali em cima. Achas que o Bode ainda me reconhece? Eu não sei, ele gostava muito de ti. Eu vou tentar chamá-lo. Oh, Bode! Ele não me ouve. Não responde. Oh, Bode! Será que ele está ali? Não faço ideia. Se calhar foi para estar ou assim. Tens a certeza que ele está ali? Sim, eu tenho a certeza. Eu deixei-o ali a última vez. Ele é uma casita de madeira. Meu, como é que isto se abre? Isto não dá? Temos que trocar. Não, é aqui, Dante. É aqui. Que é? Tens que arrancar aqui esta fita. É a primeira vez que eu vou entrar aqui sem estar aqui o dono. Então vamos tentar não fazer bosta. Ok, agora é só abrir aqui. Entra, entra, entra. Calma, Dante, calma. Dante, eu quero te mostrar aqui uma coisa. O quê? As poias? O dono disse-me que tinha aqui alguns lagos. Oh, e estão aqui. Ah, olha esse lago. Tem rãs. Não. Isso é muito fundo. É que nem entras aí, é Dante. Sério? Estou a falar a sério. Isso é muito fundo. Isto aqui deve ter um metro, só em altura. Ai, ai. Estou a falar a sério. Isso é muito fundo mesmo. Ah, não. Isto não é fundo, não. Isto é já até aqui. E estes são aqueles famosos poços que as pessoas se caírem morrem. O quê, Dante? Yeah, eu sempre ouvi falar que assim em Quintas e o Caneco há esses poços gigantes que parece que são pequenos, mas isto é capaz de mesmo ter um metro, é verdade. Ok, este aqui eu acho que não, porque eu consigo ver o fundo aqui. Mas olha lá, se tu te aproximares bem... Ali no centro se calhar já não é. Ali, será? Ali, achas ali que é só é... lodo ou assim? Yeah. Eu não quero arriscar. Ganda medo. Ok, pessoal, eu posso fazer o teste num próximo vídeo. Portanto, já sabem, tudo aquilo que vocês virem aqui que acharem interessante, comentem. Imagina eu calçar umas botas e um fato não, de mergulho e entrar isso. Aqui. Dante, não, eu vou fazer isso. Não consegues sair. Oh, mas tem mais lagos aqui, Dante. Eu acho que é este que é muito fundo. Espera, eu vou saltar. Cuidado. Caraças, e se eu cair aqui? Estou muito lixado. Bora. Bora, salta. Ai. Consegui. Este aqui nem mexe. Nem mexe. Vamos passar agora para este lado aqui. Bora. Pessoal, vejam só como é que uma vaca faz cocó. Ei, que nojo. E sim, esta zona toda cheira a isto. Eu estou com muito medo das vacas porque eu acho que elas estão à solta. E se elas tipo, se sentirem ameaçadas de qualquer maneira, elas vêm contra nós. Elas mordem? Dante, são vacas, elas dão amarrada. Tipo, elas quando te viram... A sério? Yeah. Já levaste amarradas de vaca? Eu nunca vim aqui mesmo acima. Então está na hora de irmos lá para cima. Uau! Bora! Body. E um reencontro emocionante está prestes a acontecer. Eu só estou a ver uma cabrinha aqui em cima. Olha aí! Eles uniram-se! É metade body e metade body! Eles juntaram-se numa cabra só! Como é que se chama essa fusão? Eu... Bambori. Viu o body? Oh! Viu o body? Oh! Oh, body! Aí, o gajo estava da velho. Tem 12. Meu Deus, a cara dele está muito macabra. Ele tem a cara toda preta. Body! Oh, body! Meu, como é que ele ficou tão grande? Pessoal, ele ficou muito grande. Não tu não viste o que estava a acontecer? A outra cabra estava a fazer xixi e ele estava-lhe a lamber. Meu... O body está podre, está nojento, ele lambeu o xixi da outra cabra. Pessoal, sério, deixei muito like aqui neste vídeo porque eu estou a arriscar a minha vida. Ó, vamos lá visitar o estábulo da vaca. Ai, acabaste de pisar cocó. Ei, meu... Podem estar aqui as vacas. Olha aí, ó Dante, eu estou a falar sério, estou com medo. Ei, como é que eu vou passar este rio de cocó? Ei! Ah! Oh, damn, e tu saltas. Ai. Calma. Ai, a canoa. Já consegui. Como é que tu fizeste isso? Dante, é só saltares, bora. Bora. Boa. Anda. Bora. Vejam a quantidade de vacas que tenho aqui atrás de mim. Olha aí. Oh, tem uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco vacas. E tem ali as cabras. Olha o Bambi, viu o Bambi? Oh, Bambi. Bambi. Oh, Bambi. Anda, Bambi. Ele está ali. Querem saber this guy? Oh, body. Body. Ele olhou. Body. Anda, body. Ele está com o olho preto.
Olha, eu vim. Olha, olha, olha. Anda, body, anda. Anda. Anda, body. Body. Oh, Bambi. É o teu dono, Bambi. Anda. Anda, Bambi. É o Bambi. Oh, body. Bambi. O Bambi fugiu. Body. Sou o teu dono, body. Anda, lindo. Anda, body. Ainda te lembras de mim, body? Ai, sério, estou bem triste agora. Estes gajos estão aqui a comer desde que a gente chegou e ainda não pararam, continuam a comer. Estão a comer infinito, não param de comer. Olha aquela ali, meu, aquela ali é muito impressionante. Aquela cabra está ali bem à toa. Ok, eu não sei o que fazer, eu não sei, eles não me estão a reconhecer, já não estão a responder ao nome sequer, o body respondia sempre ao nome, já nem diz nada. E aqui do nosso lado, ainda não vos mostrei, mas também tem estas caravanas e eu não sei o que é que tem ali dentro, eu não faço ideia. Dante, tem cuidado, pode estar aí alguém, Dante. Oh, alguma coisa? Dante, a sério. Dante, eu não quero arriscar. Olha, tem aqui outro motor. Motor de corta-relvas, ali. Ah, pois tem. Daquele corta-relvas diferente, não é de carrinho, é daquele de tipo... E tem uma máquina aqui. Uma máquina de lavar. Ah, mas está sem miolo. Ah não, tem sim. Tem ali o tambor. Imagina explodir uma caravana destas. Ai! Fica a ideia, pessoal. Grande ideia, grande ideia. Vamos lá então ao ponto. Eu só quero dar uma festinha ao Body e ao Bambi. Eu vou tentar entrar ali dentro e ver onde é que eles estão. Eu acho que eles subiram ali por cima. Não, o Bambi está ali, eu já o estou a ver. Mas o Body entrou ali para dentro. E se tiver uma vaca aqui dentro? Aí dentro não está. Ai, não consigo, está entalado tudo dentro. Eu não sei se o dono me deixou passar para este lado, mas eu também não vou fazer nada de mal. Portanto, acho que estou bem. Só para vocês terem uma noção de como é aqui dentro. Tem muito feno e o Body está enfiado ali naquele buraco. Não sei onde. Oh, Bambi, tu já não me reconheces? Bambi, estou desiludido contigo. Ok, eu disse Bambi e ele parou de mastigar. Ele está muito atento, ele está a tentar reconhecer. Anda, Bambi lindo. É igual ao Bambi. Não, é parecido, é parecido. Tem aqui outra cabrinha. Tão linda. Ok, o Body está aqui. Body lindo, sou eu. Anda, Bambi, cuidado, só te... Cuidado, ah? A vaca está quieta. O quê? A vaca está quieta, cuidado. Oh, Dante, meu, isso não se faz. Assustaste-me, eu estava quase a tocar no Bambi. Tu estragaste. Meu Deus, tem aqui um gangue de cabras. Olha isso! Dante, está muito assustador agora! Então, tenho aqui uma cabra a olhar para mim, tipo dona do gangue. Queres ajuda? Não, elas já estão a ir embora. Body! Oh, Body! Meu, ele já nem liga, sério. Sério. Mais companhias já nisto, pá. Andou a sair com vagabundos. Body! Anda, lindo, eu sou o teu dono. Body, anda! Anda, Body! Body! Oh, Body! Ele já não me diz nada. Ele nem quer saber. Ele está na boa vida, tipo. Sim, ele tem comida, ele tem amigos, ele tem tudo aqui. Ele não precisa de ti, meu. Ei, sério, eu estou-me a sentir agora tipo aqueles pais rejeitados, é sabes? É bué. Ei, estou bem triste agora, sério. Estou a perceber a tua cena. Ai caraças, bati com a câmera aqui. Estou-me a sentir mesmo aqueles pais rejeitados. Sei lá, o meu filho foi de férias e já nem conhece o pai. É muito triste. E no Bambi, quando eu estava quase a tocar, tu interrompeste. Estava quase a tocar no Bambi. Pronto. Ok, pessoal, eu acho que a única opção agora é ir para casa, descansar. Pelo menos o Body já me viu, o Bambi também já me viu, já me reconheceram. Mas o que eu acho que deve estar a acontecer é que eles acham que eu os quero levar de volta. Eles aqui estão melhor, porque eles têm amigos, têm comida, tipo, podem comer à vontade, podem beber à vontade, têm a companhia deles, têm ali umas 10 cabras ou 20 cabras, sei lá, estão muito escondidas aqui dentro também. Então com certeza que eles não querem que eu os leve de volta. É triste, mas eles estão mais felizes aqui. Oh, Body! E a moral dele, mas... Body! Oh, lindo Body! Lindo Body! Está ali o sentimento ainda, eu sei. Olha, aquele está a descer. Acho que eu chamei a cabra errada. Pessoal, comentem aí formas de eu conseguir reconquistar o Body e o Bambi. Deixem muitos comentários mesmo. Deixem muito like aqui neste vídeo. E comentem tudo aquilo que vocês querem que eu faça aqui. De tentar andar com o trator, de tentar explodir uma caravana, fazer uma banheira com rodas, tudo aquilo que vocês possam imaginar e das ideias que já foram aqui dadas. Comentem mesmo muito que eu posso fazer. Deixem muito like se forem novos aqui no canal. Inscrevam-se, fiquem bem. E até à próxima!